A equipe do Bahia Motor vai mostrar agora o mercado de carros usados. Será que é um bom negócio comprar um? E como devemos fazer para manter um carro usado? Confira. Golf não é só um carro, é o Golf. Carros conservados com todos opcionais e baixa quilometragem. Até os dias de hoje, essas são as principais dicas de vendedor para adquirir um seminovo. Com a redução do IPI, a busca de carros 0 km teve uma queda. Quem se deu bem foi o mercado de carros seminovos, principalmente as lojas. E claro, os clientes. Os carros são mais completos. Tem ar, vidro, trava, direção e tudo que um carro realmente precisa. Agora, você sabe quais são as vantagens e desvantagens de comprar um carro seminovo? Não? O Bahia Motor vai te ensinar agora. Naldo é proprietário de uma loja de seminovos e diz que hoje em dia, com toda certeza, comprar seminovo é muito mais vantajoso. Você usa um carro pouco, a menos de 10 mil por ano, então um seminovo e atende muito bem. Fora isso, os descontos que a gente está tendo agora no setor, né? Num seminovo, você pode comprar um carro completão, e com preço de um carro básico, ou seja, você consegue comprar um carro com upgradezinho maior, tipo um carro 1.6 e levar para um preço de um 1.0 básico, isso sem falar, você já compra um carro completo. É, e por causa disso tem consumidor deixando de comprar carro zero e aderindo à moda dos usados. O primeiro passo é por conta da desvalorização. Todo mundo tem um sonho de um carro zero. Porém, pense você, quando você compra um carro, você tem uma perca muito grande. Então, com o seminovo, isso não é tão constante. Quando você compra um carro, ele já vem com deságio de fábrica, né? Saiu da montadora, saiu da concessionária, você tem menos 20%, aí no mínimo já no preço. Quando você compra um seminovo, não. Além de ser já um carro testado, se ele for realmente com seminovo, ter 3 anos de uso, você já não tem tanto essa perca, você não tem tanto essa desvantagem do preço. E o novo cenário do mercado paralisou muitas lojas de carros 0 km e até algumas concessionárias já estão fechando as portas. Mas quem disse que a crise atrapalha? Nós estamos um pouco acima de carro zero, tá? E conseguimos manter o nosso setor. Nós não crescemos, mas conseguimos manter e totalmente diferente de carro zero. Nós conseguimos manter no mercado bem. Porque pense você, se você for tirar um carro zero hoje, você vai fazer o comparativo, o que aí você compra? O que é mais vantajoso hoje para você? Lógico que vai ser o seminovo, para o momento da economia que nós vivemos. Não que o brasileiro vai deixar de sonhar com carro zero, mas o momento que nós atravessamos é o momento do seminovo. Golf não é só um carro, é o Golf.